12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porém em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. 12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porém em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. 12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porém em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. 12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porém em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. 12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porém em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. 12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo,
falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porém em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. 12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porém em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. 12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porém em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. 12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porém em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. 12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porém em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. 12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós?
5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porei em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. 12 vezes o Salmo 12. 1. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens benignos, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. 2. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobrado. 3. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente. 4. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, são nossos os lábios, quem é Senhor sobre nós? 5. Pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porei em segurança aquele para quem eles assopram. 6. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em forno de barro, purificada 7 vezes. 7. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. 8. Os ímpios andam por toda parte, quando os mais vis dos filhos dos homens são exaltados.